Olá, meu querido, minha querida, tudo bem com você? Espero que sim. Um excelente sábado, um excelente final de semana para você e para todos nós. Você que está ao vivo comigo, gratidão sempre, beijo no seu coração. Meu querido, minha querida, já tem dois pedidos de impeachment de Lula protocolados ali na Câmara de Deputados Federais. Vou falar sobre os dois e te explicar todo o contexto. Foi descoberto que o governo Bolsonaro, que Bolsonaro tentou ludibriar ali a Receita Federal, né? Ali a questão de entrar coisas de importação no país sem pagar tributos. Ele tentou ali passar joias no valor de mais de 16 milhões de reais, que, segundo informações, que eu vou te explicar tudo isso também, era presentes para Michele Bolsonaro, ali do governo da Arábia Saudita. Vou te explicar isso também. Nesse momento, eu já peço para você curtir a live. Dá uma paradinha, curte a live, clica e já compartilha. Coloca nos seus grupos do WhatsApp e no Facebook, que é muito importante, tá bom? Vamos à primeira informação. Tem dois pedidos de impeachment de Lula já ali na Câmara de Deputados Federais, feitos por dois deputados bolsonaristas do PL. O primeiro pedido foi esse aqui, ó. Foi feito pelo deputado Ubiratan Sanderson, do PL do Rio Grande do Sul. Aqui está ele. Segundo esse deputado, Lula cometeu crime de responsabilidade quando ele fez um vídeo e disse que Dilma sofreu um golpe. Quando derrubaram Dilma no seu governo, isso foi um golpe. Esse deputado, então, Sanderson, disse que, diante dessa fala, Lula cometeu crime de responsabilidade, tem que ser impeachment. Daqui a pouco eu comento. Mas tem um outro pedido também. Aqui, ó, Lula é alvo de pedido de impeachment, tendo como base o dia 8 de janeiro. Aqui. O pedido foi feito pelo deputado bolsonarista Carlos Jordi, tendo como base, segundo ele, a omissão do governo Lula ali para se evitar a invasão dos três poderes. Então, já existem esses dois pedidos de impeachment de Lula protocolados na Câmara de Deputados Federais. Quem dá abertura ou não a um pedido de impeachment é o presidente da Câmara de Deputados Federais, Arthur Lira. Ele tem essa discricionariedade. O que é isso? A liberdade. Se ele quiser abrir, ele abre. Se ele não quiser abrir, ele não abre. É um julgamento político. Assim como a falta de decoro por parte de qualquer senador ou deputado, é um julgamento político que reverbera como consequência na cassação do mandato. É um julgamento político, é mais rápido, é mais célere, não tem muita formalidade e não tem muita burocracia para se chegar no resultado final. Depende tudo de uma vontade política, tanto da cassação do mandato de um presidente da República, quanto da cassação de um mandato de um senador ou de um deputado. O primeiro pedido feito ali por Sanderson, dizendo que Lula cometeu crime de responsabilidade quando disse que Dilma sofreu um golpe. A fundamentação dele é ridícula na minha concepção. Dilma sofreu um golpe, sim. Hoje foi comprovado que ela não fez pedalada fiscal e isso desembocou na queda dela. E Bolsonaro, meu querido, pedalou, teve pedaladas e pedaladas fiscais e não deu nada. Então já fica claro que realmente ela sofreu um golpe de Estado, sim. E eu falei para vocês já expliquei que o verdadeiro golpe de Estado não acontece na rua, como ocorreu ali no dia 8 de janeiro. Acontece nos bastidores. Como ocorreu com Dilma? E isso aqui não vai dar em nada. O segundo pedido referente à responsabilidade do governo federal em relação à omissão do governo federal em tentar evitar o que aconteceu no dia 8 de janeiro, já expliquei para vocês desde o primeiro vídeo que eu expliquei sobre isso, em relação à contra-inteligência, que a responsabilidade não é da União, a responsabilidade é do Distrito Federal, que recebe muito para manter a ordem e para manter toda a segurança dos três poderes que está abarcado no território do DF. Então não tem responsabilidade. Inclusive, isso é o objeto da CPI,
que eles querem instaurar e possivelmente deve ser instaurada. Em que aí tem que virar o jogo. Aí Lula tem que virar o jogo e toda essa situação aqui de cassação de mandato tem que reverberar para os verdadeiros responsáveis, autores intelectuais, deputados federais eleitos e senadores eleitos que propagaram, que incentivaram, que incitaram para que as pessoas fizessem aquela balbúrdia, aqueles atos criminosos de vandalismo e de terroristas no dia 8 de janeiro. Em relação ao termo terrorista, não sou eu que disse. Alexandre de Moraes já fez vídeo falando isso. Então, não sou nem eu que estou dizendo. Então, meu querido, minha querida, essa situação é mais outra prova de que o governo Lula tem que reagir. O poder existe. E não existe ambiente vazio quando se trata de poder. E o poder, ele é uma prática social. Uma prática social. Para garantir o quê? O bem-estar e o mínimo de governabilidade coletivo e social das pessoas. E existe o aspecto da persuasão em relação ao poder, da dissuasão e da coerção. Persuasão é o Lula tentar usar da diplomacia, do diálogo para resolver as situações, os problemas e tal. E eu te pergunto, tem como ser persuasivo com extremistas? Tem? Se tiver, você me conta, porque eu não sei. Aí vem a dissuasão. O que é dissuasão? É o governo Lula mostrar o seu poder, mostrar que ele pode fazer, que ele tem os instrumentos para fazer e mostrar que existe uma responsabilidade em cada fato, em cada ato de cada um, notadamente quando se está numa estrutura de poder. Quanto mais poder, mais responsabilidade, mais compromisso e também mais exigências são requeridas e culpabilidades podem ser levantadas. Eu pergunto para você, é a fase da dissuasão? Lula tem que mostrar isso? Ou é a fase última, extrema e mais radical da coerção? O que é isso, Andréia? Ir para o enfrentamento. Já querer as culpabilidades e as responsabilidades cabíveis. Porque essa trupe aqui, eles já estão na fase da coerção. Aliás, eles nunca saíram da fase da coerção. Nunca teve diálogo com eles, persuasão. Dissuasão é normal, ameaça. E a coerção é o que eles têm a fazer. Sempre esbravejando, sempre latindo, sempre vociferando. O que eles podem, o que eles não podem, o que eles têm, o que eles não têm para fazer. E Lula tentando ser persuasivo, usar a diplomacia. Até quando vale a pena? Com essa trupe aqui, não vale a pena. Tem que ir para o enfrentamento. Ah, André, mas vai ter desgaste político. Meu querido, minha querida, o desgaste já existe, sempre existiu, quando se fala de extremistas radicais da extrema direita. Ou vai para o enfrentamento, ou o golpe se avizinha e será nos bastidores. Lula tem que contra-atacar. Tem que requerer as responsabilidades de deputados e senadores golpistas que fizeram áudio, que tem vídeo, que enfim, tinha até deputado ali, lá no ato da invasão dos três poderes. Tem que requerer, tem que virar esse jogo. Persuasão não tem, dissuasão não adianta, é a coerção. E isso é o que, André? É a coerção. Buscar os instrumentos judiciais e políticos, como eles estão fazendo, para requerer as responsabilidades devidas. É isso, meu querido, minha querida. E para tanto, existem as instituições democráticas que dão o embasamento e a instrumentalização para tudo isso. E o poder está na mão de quem o exerce. Não é de quem está no cargo, não. E eles estão exercendo. E o governo tem que reagir. Essa é a minha concepção. Em relação a esses dois impeachments, pode dar alguma coisa, André? Pode. Âmbito político. No âmbito político pode acontecer tudo, inclusive nada. O governo Lula tem que virar esse jogo. E requerer as responsabilizações
a partir da culpabilidade das ações e omissões de cada um. Não pode. Para mim é inconcebível um deputado eleito democraticamente, um senador eleito democraticamente, que usufruiu dessa grande vitória a partir de muita luta que é a democracia, para depois atacar essa própria democracia, como ocorreu o ato atentatório ao regime democrático no dia 8 de janeiro, em que muitos deputados e senadores foram e são autores intelectuais de toda essa situação. Tem que requerer as responsabilizações, conforme as ações e omissões de cada um. Em relação ao presente de Michele Bolsonaro, um assessor do ministro de Minas e Energia à época, Bento Albuquerque, tinha na sua mochilinha um par de brincos, um colar, um anel, em que tudo custava mais de 16 milhões de reais. Tentou entrar sem declarar na alfândega, sem declarar ali para as autoridades alfandegárias competentes. Ou seja, queria passar o pano, né? Crime tributário, queria passar sem pagar nada. Foi detectado pelos agentes ali e então tem opção. Depois que detecta a situação, tem opção. Porque você pode entrar, até $1.000, você pode entrar com um bem vindo do exterior, sem problema. Passou de $1.000, você vai ter que pagar 50% do valor do bem, e se você tentar sonegar, como foi ocorrido, você ainda vai ter que pagar uma multa no valor de 25% do valor do bem. Tá aqui, ó. O governo Bolsonaro tentou trazer ilegalmente joias de 16,5 milhões para Michele Bolsonaro. Eles poderiam ter entrado sem pagar imposto, Andréia? Poderia. Eles poderiam ter entrado sem ter que pagar nem um tostão de imposto. Só que para isso, eles teriam que declarar que foi um presente para a primeira-dama, Michele Bolsonaro. Se eles tivessem declarado lá que tinha sido um presente para a primeira-dama, não precisaria pagar imposto nenhum. Só que tem um porém. O presente não ficaria com a Michele, não ficaria com ela. O presente seria do Estado brasileiro, ficaria com a União. Poderia até fazer um trem ali de, né, de exposição, de presente do governo Arábia Saudita, não é? Mas aí eles não queriam, né, gente? Eles queriam embolsar o presente. Para embolsar o presente, eles tinham que ter declarado o presente ali na Receita. Aí eles iam pagar o valor de mais ou menos 50% do valor. 16 mil, eles iam pagar mais, 16 milhões, eles iam pagar mais ou menos 8 milhões para poder ter direito de ficar com as joias, Michele Bolsonaro. Como eles não fizeram isso e tentaram esconder e sonegar, eles, para liberar as joias, eles tinham que pagar os 50% do valor total das joias, 8 mil mais ou menos, mais uma multa. De modo que, no frigir dos ovos, eles teriam que pagar mais de 12 milhões de reais. Mais de 12 milhões de reais para poder ter direito a resgatar essas joias, já que tentaram só negar. Aí, o que é que fizeram, né, gente? Primeira situação, isso é coisa, né, de bandidozinho, não é verdade? Quando é uma coisinha pequena, nem falo nada não, gente, mas um trem de mais de 16 milhões de reais, aí é coisa de bandido, né? Isso aqui é o que se descobriu. Pense aquilo que passou, não é? Me lembra os quase 40 quilos de cocaína no avião da FAB, né? Pensa o que não passou nesse governo de contrabando, de descaminho, de tráfico de drogas, etc. E tal. Não sou eu que estou falando. Foi pega situações. Isso é o que foi pego e o que não foi pego, né? Mas, meu querido, eles tentaram liberar. Eles tentaram ter as joias de volta, né? Inclusive, Bolsonaro mandou um ofício pedindo a liberação. Mas o pessoal não libera, não. Não é assim, não. Não é bagunçado assim, não. Olha aqui, ó. Dia 3 de novembro, o Ministério das Minas e Energias acionou o Ministério das Relações Exteriores para auxiliar no caso.
O Itamaraty então pediu para a Receita tomar providências necessárias para a liberação dos bens retidos. Por meio de uma comunicação oficial, a Receita informou que o único procedimento possível seria fazendo os pagamentos. Nenhum auditor de tributos, gente, ia colocar o dele na reta por causa de governo, não. Porque se ele colocasse, isso aqui poderia dar demissão a bem do servidor público. Tinha que dar demissão da época, era do presidente, né? Descarado fazer um trem desse aqui, é muito cinismo. Olha aqui, além disso, no dia 28 de dezembro de 2022, antes de Bolsonaro partir para os Estados Unidos, fugir para os Estados Unidos, ainda tentaram pegar joias. Olha aqui, ó. O governo fez uma nova tentativa. O próprio Jair Bolsonaro enviou um ofício para a Receita pedindo a devolução dos bens. No dia 29, relata o Estadão, um funcionário do governo identificado apenas como Jairo foi a Guarulhos com um avião da Força Aérea e argumentou que as joias não poderiam ficar retidas porque haveria mudança de governo. Meu querido, minha querida, isso aqui é crime. Além do crime contra a Receita, um crime tributário de tentar esconder ali, onde tem que pagar multa, toda uma série de situações, isso aqui, ó, é crime. Isso aqui ficando comprovado, essa tentativa de ingerência de Bolsonaro na Receita Federal para liberar um produto apreendido, isso aqui é crime. E detalhe, Flávio Dino, ministro da Justiça, já acionou a Polícia Federal para investigar. Isso aqui vai ser mais um crime de Bolsonaro. E que tem prova. Se tem esse ofício aqui, ó, Bolsonaro enviou um ofício para a Receita Federal pedindo a devolução. Se tem esse ofício aqui, isso aqui é crime. Bolsonaro não poderia fazer isso. Bolsonaro tinha como ter acesso às joias, André? Tinha. Só ele pagar. Ele paga e a Receita libera. Agora, pedir a liberação sem qualquer tipo de pagamento, isso aqui pode ser visto, inclusive, como coerção. Usar do cargo dele para tentar fazer pressão no órgão de controle de fiscalização para ter uma benesse que nenhum outro brasileiro tem. Isso aqui é inadmissível. Flávio Dino já acionou a Polícia Federal e será investigado. E Bolsonaro vai responder por mais esse crime, principalmente se tiver esse ofício aqui, que é uma prova material contra ele. Então, meu querido, isso aqui é o que se descobriu. Pense o que não passou escondido no avião da FAB, nas mochilas, na bagagem dessa galera. Pense o que não passou. Um absurdo. E comandava o nosso país. Pense a dilapidação que ocorreu e que nós não temos acesso a informações, ou talvez nunca teremos ainda, em relação a esse desgoverno Bolsonaro. Um vexame, uma vergonha. Se você tentar passar lá, com algo trivial lá, que passe 10 reais do valor de US$ 1.000, você tem que pagar, se não é apreendido. Mais de 16 milhões e queria dar o tumé na Receita Federal, na Receita Tributária. Crime tributário isso, um absurdo. Mas é isso que esse governo tem para dar. Compartilha esse vídeo. E bandido bom é bandido morto, segundo eles, né? Isso aqui é o quê? Para mim é bandidagem. É bandido tanto quanto. Tanto quanto. Só que aí tem a máscara, né? Deus, pátria e família. Deus, pátria e família. Liberdade. Talvez você daqui a pouco vai falar que isso aqui é liberdade. Liberdade de locomoção. Que são tão cínicos que apronta, ameaça, agride, fala e fala. É minha liberdade de expressão. Daqui a pouco eles vão falar assim, é minha liberdade de locomoção. Então, são cínicos. Não gosta de lei, não gosta de respeitar. Aliás, a lei é só para os adversários inimigos. Para eles, só as benesses. Só a raia que faz-me rir, né? Só que aqui não, jacaré. Deixe seu comentário. Coloque assim, ó. Justiça é para todos. Receita também. Bolsonarista ou não? Principalmente bolsonarista, né, gente? Então, deixe seu comentário, curta, compartilhe esse vídeo que é importante. Vamos desmascarar esse desgoverno que foi o governo Bolsonaro. Compartilhe, curta, comenta
E se inscreva no canal caso você não seja inscrito, porque aqui a informação é sempre de forma clara, objetiva e sempre com muita seriedade. Você que está ao vivo comigo no chat agora, beijo no seu coração. Já curtiu? Dá uma paradinha, curte e compartilha, tá bom? Beijo no seu coração, tamo junto sempre, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.